E quem tiver esse poder ocupar vai pegar a posição. O Juggernaut Gaginal, elefante de guerra. Essas terríveis feras têm um pequeno canhão montado, um conceito originário das terras distantes de Indy. Acho que só quero passar o turno que vai dar baixa na Serpent conquista. Lord. Jafar, vamos colocar pra você aqui, vou buffar a guarda real. Aqui. Guerreiros veteranos, anos de treinamento e luta nesse deserto escaldante crescem exponencialmente nesses guerreiros durões. Defesa corpo a corpo mais 2 para a guarda do palácio. Os dervishers, que eu não sei o que é, esse tropa aqui, infantaria de massas. Rastreadores do deserto, isso aqui acho que é só das outras facções, não tem essas unidades aqui. Dizeios são os snipers e os guerreiros do sul. Aqui você põe aqui, Mestre das Areias. Veteranos entre seu povo ou o Hadir, como a Arábia é capaz de distribuir esses títulos aos mais... capaz de distribuir esses títulos aos mais aptos a contribuir para essas grandes terras. Liderança mais 5, defesa corpo a corpo mais 5 para praticamente todas as minhas infantarias. 10% de redução do tempo de recarga e também 15% de resistência a feitiços para os arqueiros. Commander of Jin. Tira isso daqui, isso aqui deixa que eu estou recrutando. As sure as the sun rises. Aqui dois turnos vão precisar de 8 mil, então segura o dinheiro aí. Sorcerer of Araby. The Serpent Lord. Attend your king, slaves. Attend your king, slaves. Aqui vai ter que ficar aberto, não, né? Dá pra definir como machucar ele, mas não tem muito gargalo pra ficar isolado, não. Vamos ver o que eu posso fazer pra machucar eles aqui. Só que eu não vou ganhar mais ponto, né? Ainda dá pra gente fazer muita coisa. Warriors of the Sands! For the Djinn! We stand as stone. Servants of the Sultan. Men of Araby. Warriors of the Sands. Man and beast, serve. Move, dogs. As my sultan commands. Keep your distance. Move, dogs. Give them no quarter. It shall be so. As my sultan commands. If you will it. If you will it, we serve. We do not withdraw. What does my sultan command? As my sultan commands, it shall be so. If you
Sultan commands. Like sand and wind. Move, dogs! Like sand and wind. Forward, soldiers! Antani! If you will it. Like the desert. Forward, soldiers! As my Sultan commands. Move, dogs! Like sand and wind, it shall be so. Move, dogs! Like sand and wind, it shall be so. Yes, Sultan. As my Sultan commands. Like sand and wind, we cast death as rain. Temos a primeira visita aqui. We stand as stone. If you will it. Forward, soldiers! Mounted warriors, if you will it. As sure as the sun rises. As my Sultan commands. Warriors of the sands! Ranged units, Sultan, like sand and wind. Move, dogs, as my Sultan commands. If you will it. Vou machucar ele, mas vai ser bem de boa fazer isso. Vencer a batalha da história. Cast death as rain. Forward, soldiers. Like sand and wind. Forward, soldiers. Like the desert wind. If you will it. If you will it. Serve. Move, dogs. It shall be so. Yes, Sultan. Yes, Sultan. If you will it, we cast death as rain. Servants of the Sultan! Ranged unit, Sultan! As my Sultan commands. Move, dogs! What does my Sultan command? As my Sultan commands. We serve! Move, dogs! Mounted warriors, end them! We stand as stone. Ranged units, Sultan. Warriors of the sands. Ranged units, Sultan. It shall be so. Yes, Sultan. For the djinn. End them. Yes, Sultan. As my Sultan commands. Yes, Sultan. We cast death as rain. We stand as stone. The sands will swallow them. Caramba, esse cara apanha por um calango, velho. De projete ainda. Uau. Ranged unit, Sultan. Warriors of the sands. Parece inesperado. Forward, soldiers. We cast death as rain. Ranged unit, Sultan. Yes, Sultan. Yes, Sultan. For a Sultan! Yeah.
matar esse general aqui. We stand as stone. End them. Devoted to Arabi. Ranged unit Sultan. Warriors of the Sands, we serve. Serve as my Sultan commands. Forward, soldiers! Vamos fazer uma loucura. Like the desert wind. Ranged unit Sultan, servants of the Sultan. Ranged unit Sultan, for the Jinn! Mounted warriors! Oi, não. Aí, ele falou que a cavalaria aqui é aqui em cima. Estou um pouco mais preocupado para defender agora, que eu sei que isso eu ficaria perto com uma infantaria de projétil, velho. Caramba. Olha isso aqui, Warriors of the Sands. Os dois estavam full life. E eles não tem nem veneno na, no corpo a corpo. Se fosse veneno, até entenderia, né? Warriors of the Sands. Ranged unit, Sultan. Yes, Sultan. There will be nothing left. We cast death as rain. We are finished. Acabou. É, deu pra machucar o que deu aí, né? Melhor que nada. Bom, os arqueiros agora estão matando bem, então já até faltaria que não fez o trabalho dela direito. Mas a toque, como eu disse, estava fadada a cair já, não tinha o que fazer. Se o Manfred está fugindo, provavelmente o Cedro está indo para cima dele. É, está tirando todos os exércitos da cidade dele? Deixa eu passar a coisa do Silvio Santos até daqui 2 meses, fica tranquilo. Nossa caravana encontrou uma força de elfos nobres que os exigiram pagar o tributo ao Rei Fênix. Os elfos pensam que as suas comerciais são propriedade deles e eles estão fazendo todas as formas possíveis para provar essa afirmação. Cara, eu vou atacar, tem bastante coisa nesse exército aqui. Sim, bastante escravo, mas ainda assim bastante coisa. Exército pequeno de elfos no saco, velho. Algoritmo. Qualquer problema pode ser resolvido através da aplicação de algoritmos. Renda decorrente de indústria mais 10%. Reconquista da Arábia. Se anime porque o bárbaro, os cruzados e os usurpadores foram empurrados de nossas terras. Mais uma vez, o verdadeiro sultão de toda a Arábia reina supremo. Mehmed, o açougueiro, se juntou a você. Um dos gênios reais está sob seu controle. E agora?
Subjugação dos Reinos do Sul. Qual que é o gene real que se juntou? The Serpent Lord. Carmel, Espírito do Deserto. E quem que é o cara que se juntou a mim? Que ele falou? Wonder and Might. Ah, o Senhor Lendário. Lagarto Negro. Pô, ele é um Senhor Lendário da facção do Jafar, né? Então acho que eu vou usar ele assim na campanha. Porque normalmente eu não uso o Senhor Lendário da mesma cultura quando é de uma facção diferente. Então, tipo, jogando de Kroger e eu confundei o Tic-Tacto. Eu não vou usar o Tic-Tacto porque ele é outra facção. Esse aqui é da mesma facção. Não dá pra jogar com esse cara aqui sem ser pela facção do Jafar. Então eu vou usar ele. Não, agora que eu não vou conseguir bancar, mas... Wizard Supreme of Araby. Tremble! Só calanga aqui também, hein? Commander of Jin. Devoted to Araby. Seventh sevens of Jin's descend upon you. As Sultan, I accept. You stand before the Sultan. Líder tribal, búfalos arqueiros. Vamos nesse daqui. General do exército, os sheiks da cidade são orgulhosos de suas tropas, especialmente de sua cavalaria, para que nenhum gasto seja poupado, seja em equipamento ou manutenção. Mais 10% de força de projétil para o exército, menos 25% de manutenção para guerreiros, lanceiros, arqueiros, guarda do palácio, cavalaria arabiana e os cataprax, mais 6% de defesa corpo a corpo, mais 10% de força da arma também. Bom, bom. Lord and Master. Eu adoraria mandar o Jafar lá pra cima pra atacar aqui e começar a fazer a vingança dele, né? A próxima etapa. O problema é que eu tô em guerra com duas facções grandes aqui embaixo. E o Seth parece estar bem fraco. The Serpent Lord. Commander of Jin. Commander of Jin. Quanto que o Espírito do Deserto custa de manutenção? 500. O que ela faz aqui? Ela dá resistência a feitiço para os aliados em volta, aumenta a armadura. Ela tem a tempestade de areia. Tá. Causa pavor. É, no geral, muito bom. Commander of Jin. Commander of Jin. Próximo turno vou precisar de 8 mil. Tremble before my power. With the sands. Commander of Jin. Yes, yes, all right. I find this acceptable. Isso vai dar certo, as sure os caras dele. As the sun rises. As Sultan, I accept. You stand before the Sultan. Tira essa aqui só pra ter certeza que eu vou ter o dinheiro pra construir a parada. Com esse daqui. You stand before the Sultan. Mais balança. Commander of Jin.
Acordo comercial com o Wicked. Por enquanto, acho que dá sim, velho. Se bem que eu não sei se tem que pegar para Praxcave, deixa eu olhar primeiro. Eu acho que para Praxcave não tá incluso na conquista. Mas se ele pegou algum território aqui, eu tenho que atacar ele. Caravana concluída. Bem na hora que eu precisava do dinheiro. Já veio uma missão ainda para melhorar o povoado level 5. Exatamente no momento que eu posso. Ah, isso bem que ele tá level 4 só. Conhecido como a Cidade dos Ladrões, é um aeroporto comercial da Arábia, casa do Grande Sultão e local de comércio e capital da Arábia. Vamos gastar aqui para fazer insta. O que é isso aqui? Wagzin, cavalaria monstruosa. Ele tá montado no quê? Um javali, velho? Aquático? Hipopótamo. Isso aqui é uma cavalaria de hipopótamo, mano. Sensacional. Faz sentido. Muito bom. Mas deixa eu ver aqui uma coisa. Dá pra liberar os elefantes já, o que ajudaria bastante a gente nas brigas também. A bombarda também. E dá pra liberar o gênio. E as cordas encantadas. Muitas opções boas. Mas eu vou com os elefantes. Estábulo dos elefantes. Estábulos enormes são construídos para manter os exóticos animais das Serras do Sul. Vou melhorar isso aqui, quero pegar os hipopótamos também, né? Enclausuramento de feras. Lugar para segurar as perigosas e exóticas bestas que os Wagzin usam como montaria. Não sei o que são os Wagzin, mas deve ser ogro, alguma coisa assim. Wizard Supreme of Arab. Ago, Commander of Djinns. End their infantile existence. Tá, que ele vai correr. Sorcerer of Araby. Wizard Supreme of Araby. Se eu se meter no lugar errado, tic-tac, tô. Expulso do céu. O céu está mais brilhante, mais seguro agora que o Arauto da Morte Alada foi derrotado. Derrotou o tic-tac, tô. Alcance de movimento de campanha mais 10%, linha de visão de campanha mais 10%. Wizard Supreme of Araby. Suffer not the fool to live. Vem aqui de novo. Inabalável. O Azar é um guerreiro formidável. Ele será imparável até mesmo se o céu cair diante dele. Vida mais 8%, defesa corpo a corpo mais 6%. Summoner of Djinn. Você vai colocar a miragem de novo. Lord and Master. Bom, eu já coloquei um pra ser esse daqui, né? Esse aqui também não buffa escravos. Esse aqui também não. Então, vou manter a posição. No campo de guerra é fácil ser um covarde. Contudo, a sorte certamente favorecerá os campeões que decidirem permanecer em batalha com suas tropas. Agora, além de liderança, nossa habilidade da defesa corpo a corpo também. Uhum.
the Serpent Lord. Might and magic. I am not that young anymore. Okay. Might and magic. You stand before the Sultan. Forward. Grand Vizier of Arabi. Bem-vindo para cá, vocês. Devoted to Arabi. Pensei em pegar esse elefantinho aqui, mas minha marcação vai ficar negativa se eu pegar. Mas vou pegar essa cavalaria de volta aqui. I require an escort. Pra brigar com os mortos-vivos, ela vai ser boa. Lord and Master. You stand before the sword. No momento ele tá esquecendo de mandar caravana. E tá muito perigoso as rotas de caravana agora. Lord and Master. Ah, é, deixa eu ver que Prague Skaven tem. É, Prague Skaven é um lugar que eu tenho que dominar, então não vai valer a pena. Eu queria só poder liberar os Achachim pra ver se eu pego uns comércios por aí, viu? Tem que achar as facções que a gente ganha em relação. Os Norse Khan, toda essa galera aí. Acredito que tá indo aqui, acho que até eu conseguir chegar nos Reinos do Sul lá, eu vou ter que pegar toda essa região aqui de cima. Quer dizer, de baixo. Morreu. Dinossaurinho pra lá, dinossaurinho pra cá e todos vão embora. Pegou tudo, guarnição, foi tudo junto. Agora que eles perderam todos os full stack, acho que vou deixar esses dois cuidar da situação aqui e eu vou pra outro lugar. Mais uma vez eu vim da Lucrezia. Eu quero aceitar o dinheiro. Jafar. The Serpent Lord. Coloca vida pra você. Commander of Jin. Wonder and might. Vem aqui. Summoner of Jin. Behold the desert's fury. Vai com o CDT aí que não tem erro. To me. Sempre dando aquele reforço maravilhoso. The sun's right.
tremble before my power. Põe as mãos flamejantes agora. Você que eu já li do Jafar, precisa ler de novo. People of Araby, to me! You stand before the Sultan. I will crush them. As sure as the sun rises. Pega isso aqui também, pegar mais baixas para as batalhas. Sorcerer of Araby. Might and magic. I require an escort. Who wishes to see the wonders of the djinn? Tô pensando em deixar você ficar com isso daqui, velho. Mas acho ela muito forte pra perder com esse exército aqui, que ainda não tem nada de elite. É só pra ajudar a gente a pegar as cidades dos homens lagarto aqui. Eles querem paz comigo agora. Né? Quem garante que eles não vão me atacar de novo depois, né? Aqui pra baixo não tem interesse em nada dessas cidades aqui. Mas vou só pegar esse daqui primeiro, um toque ali de volta. Commander of Jin. Fine then. Yes, yes, all right. Sorcerer of Arab. The desert wind shall carry me. Forward. Wonder and might. Behold the desert's fury. Devoted to Araby. To me. Forward. You will feel the sting of the scorpion. Isso aí, minha renda caiu, hein? Ah, aqui que tá os guerreiros do sul lá que eu tinha visto. Então faz isso aqui também. Acampamento de saqueadores. Os desertos estão cheios de acampamentos de guerreiros nômades. E aqui faz o para liberar o assassino. Palácio do Prazer, um lugar ainda maior que oferece outras delícias açucaradas na sua boca. É, amigo. Potente. Grand Vizier of Araby. Então enche aqui de escravo mesmo. You stand before the Sultan. Wonder and might. Vou entregar a cimitarra dourada pro Aladdin aqui. A habilidade dos guerreiros arabianos é inigualável, contanto que eles mantenham a sua guarda e as suas cimitarras afiadas de sua terra natal. Cadê, cadê, cadê? Sorcerer of Araby. Dá pra gente dar insta build aqui nesse negócio. Pega esse daqui. Glory to the Hunter God. O visualzinho é legal. Você vai fazer scout pra mim. Um lugar bem longe para ver se a gente pega comércio. Só deixa eu lembrar aqui que o Jafar ganha em relação a de bônus. Cadê? Anões do Caos, Guerreiros do Caos e Norsk. Então a gente vai para Norsk primeiro. Summoner of Jin. Minha renda negativa. $3,000 pela paz, né? Ainda não.
marca, né? Quer vender mais soldado? Dá pra vender sim, de boa. Parábolas da guerra. Muitas histórias de guerras sanguinárias que até mesmo os mais sábios e os déspotas podem aprender sobre. Dimensão da hora de liderança mais 15% para todos os personagens, liderança mais 3. Commander of Jin. Aqui, vamos colocar aqui, Bufalos, infantaria básica. Defender of the Domain. The Serpent Lord. Tremble before my power. Taste my might. The sands rise. This is a fool's decision, as sure as the sun rises. Seventh sevens of Jin's descend upon you. To me. Behold the desert's fury. As sure as the sun rises. This is a fool's decision. My servant fails me. I will erase. Commander of Jin. There will be nothing in my wake. Fine then. Cancelar alguma construção aqui porque a gente tá falindo. Agora que não tem nada pra cancelar. O cara de quarto lá em cima, né? You stand before the Black Court. Scanning também dá pra fazer amizade. You come before me as a penitent. As sure as the sun rises. Summoner of Jin. Lá foi a capital deles, né? Wonder and might. You stand before the Sultan, devoted to Arabi. My faith in you wanes. You stand before the Sultan. This is forbidden. Devoted to Arabi. I forbid this. Do not betray me. Principalmente ele vem pra cima da gente. I go. Taste my might. Orion protects. Tremble before my power. Se a gente pegar a tlaqua deles, aí dá pra gente tentar extorquir eles com a paz. Aí depois eu pego o resto das cidades. Ah, tá quase lá o deserto já. Pelo menos assim, o deserto da Arábia já é tudo nosso já. A terra dos mortos ainda não. O problema é os sentinelas ali, né? A invasão dos sentinelas tá marcada na minha campanha. E o Nagashi, né? Pode ser qualquer momento também que o Nagashi se resolva vir aqui fazer uma visita. Ah, não vou dizer que é impossível, mas tem muita guarda da tumba aqui pra gente brigar. Eu vou tentar, senão a gente recua e ataca o Jafar depois. O que o meu Sultan comanda? Warriors of the Sands! The Jin are with me. We serve! I concur.
I do as fate wills. Começou a passar os carros de político na rua. Oh, inferno. Might and magic. Sorcerer of Arran. We cast death as rain. Forward, soldiers! We cast death as rain. Esse é o negócio que eu falei de se esconder nas dunas, eu não precisava usar uma floresta pra isso. Acho que dá pra gente acertar pelo menos uma guarda-tumba até ela chegar perto aí. Já estão atirando já. Vou lá pegar aquelas catapultas pra mim lá, Thaís. We serve! Forward, soldiers! Yes, Sultan. Tá me vendo? Tô escondido? Man and beast, serve! Servants of the Sultan! As my Sultan commands! Mounted warriors, if you will it! As my Sultan commands, there will be nothing left. As my Sultan commands, ranged units, Sultan, like sand and wind, mounted warriors. As my Sultan commands, it shall be so. We cast death as rain, like the desert wind, if you will it. Like the desert wind, like sand and wind, if you will it. Like the desert wind. End them. Oh, acerta aqui. Move, dogs. Like sand and wind. Forward, soldiers. Meu arqueiro, meu arqueiro, meu arqueiro. For the djinn. We cast death as rain. To me, devoted to Araby. If you will it. It shall be so. Sai, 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 sai. As sure as the sun rises. I concur. Yes, Sultan. Yes, Sultan. As my Sultan commands. If you will it. Yes, Sultan. As my Sultan commands. If you will it. It shall be so. Yes, Sultan. Yes, Sultan. Yes, Sultan. It shall be so. Yes, Sultan. If you will it, it shall be so. I do as fate wills. The djinn are with me. With the sands. I am not that young anymore. Yes, Sultan. Man and beast, sir. We stand as stone. Summoner of djinn. I will crush them. To me. As my Sultan commands. There will be nothing left. If you will it, it shall be so. Warriors of the sands, if you will it. As my Sultan commands. Yes, Sultan. Yes, Sultan. We serve like the desert wind. If you will it. Like sand and wind. Mounted warriors. We stand as stone. Wonder and might. It will be so. We cast death as rain. Man and beast serve. Yes, Sultan. It shall be so. Yes, Sultan. I do as fate wills. The djinn are with me. Mounted warriors.
concur. I do as fate wills. The desert wind shall carry me. The Sultan's light has abandoned us. Ranged unit Sultan, as my Sultan commands. Tremble before my power. The Jinn are with me. Mounted warriors, flee, you fools! Might and magic, it will be so. I concur. I do as fate wills. Tem bastante baixo aqui, mas a gente ouviu. Me, warriors, I go as sure as the sun. Me. Forward. Tô só preparando o terreno para o Jafar chegar aqui. Like the desert wind, as my sultan commands. The Jinn are with me. Yes, sultan. Vou voltar esse sniper aqui, que eu não queria perder eles não, viu? Yes, sultan. It shall be so. Fall back. Yes, sultan. If you will it. Warriors of the Sands. What does my Sultan command? Like sand and wind. Run, Vizier of Arabi. Okay, tudo guardado, tudo também. Né? Isso é tão difícil de passar ali. To me, warriors. Sorcerer of Arabi. With the sands. Forward, soldiers! Yes, Sultan. We stand as stone. I am not that young anymore. We serve. It shall be so. We are finished. Yes, Sultan. End them. Warriors of the Sands, if you will it. Yes, Sultan. We serve. The Sultan has abandoned us! My God! The Sultan's light has abandoned us! As sure as the sun rises. The Sultan has abandoned us! Ranged unit, Sultan! Warriors of the Sands! The sands rise! Eu acho que a magia ainda tá... We stand as stone. What does my Sultan command? We are finished! I concur. We serve, if you will it, as my Sultan commands. Forward, soldiers! If you will it. Yes, Sultan. For the Jinn, we cast death as rain. Ranged unit Sultan. Warriors of the Sands, attack. Yes, Sultan. Yes, Sultan. Servants of the Sultan. For a Sultan, sands consume them. I go. Yes, Sultan. I will erase them. What does my Sultan command? Fools! To me, warriors. You will feel the sting of the scorpion. We are finished! We serve, if you will it, like sand and wind. As fast as I can. I do as fate wills. For a sultan! Devoted to Arabi. We stand as stone. Servants of the Sultan! Yes, Sultan. We serve! Yes, Sultan. Warriors of the Sands! Forward, soldiers! To me, forward. What does my Sultan command? We cast death as rain. We stand as stone, like the desert wind. Like the desert wind. Move, dogs! Like the desert wind. We serve! Yes, Sultan. It shall be so.
Será que eles têm um Shabit de arco? As my Sultan commands. As my Sultan commands. Mounted warriors. The Jinn are with me. Wonder and might. Warriors of the Sands, if you will it. Summoner of Jinn, I concur. We stand as stone. Yes, Sultan. Forward, soldiers! Warriors of the Sands. Grand Vizier of Arabi. Yes, Sultan. It shall be so. We stand as stone. End them! As my Sultan commands. To me, warriors. Warriors of the Sands. Devoted to Arabi. Servants of the Sultan. Yes, Sultan. We serve. Yes, Sultan. For our Sultan. Lord and Master. I do as fate wills. It will be so. Explodiu aquela guarda da tumba ali. We stand as stone. The desert wind shall carry me. I am not that young anymore. The Sultan has abandoned us. The sands will swallow them. For the Jinn! The sands will swallow them. As sure as the sun. We cast death as rain. We cast death as rain. End them. We are finished. Warriors of the Sands. Vamos que derrete, velho. Tá pegando pra caramba, derrete. Men of Arabi. The Sultan's light has abandoned us. There will be nothing left. To me, warriors. I go. Forward. Flee, you fools. Eu tenho magia aqui? Tem. I will crush them. We stand as stone. We serve. If you will it. I go. I go. Forward. I go. We are finished. Summoner of Jinn. Yes, Sultan. Warriors of the Sands. For the Jinn. Desert wind shall carry. We serve. It shall be so. Lord and Master. We stand as stone. Yes, Sultan. Sands consume them. With the sands. I am not that young anymore. Yes, Sultan. To battle. What does my Sultan command? End them. Forward. I go. Esse chabiche que sobrou aqui me quebrou. Sorcerer of Arran. As fast as I can. Warriors of the Sands. Yes, Sultan. If you will it. Yes, Sultan. If you will it. I concur. I do as fate wills. It will be so. I concur. I do as fate wills. There will be nothing left. Devoted to Arabi. Seventh sevens of Jinns descend upon you. We stand as stone. The sands will swallow them. Yes, Sultan. If you will it. As my Sultan commands. It will be so. Yes, Sultan. I concur. The Jinn are with me. As sure as the sun rises. To me. Yes, Sultan. As my Sultan commands. Sands consume them. If you will it. Yes, Sultan. It shall will be so. I do as fate wills. Yes, Sultan. It will be so. I go. Forward. To me, warriors. To me. I go. For the Jinn. To me, warriors. If you will it. The Sultan has abandoned us. To me, warriors. I go. Devoted to Arabi. Forward. To me.
It shall be so. Mas os caras não derretem, não tem mais exército lá, eles não derretem. We are finished, if you will it. We serve as my sultan commands. We serve. The sultan has abandoned us. Lord and master, to me, warriors. Free, you fools! Run, Vizier of Araby. With the sands. Warriors of the sands! I need to go. Warriors of the sands, we stand as stone. Forward, soldiers! Yes, Sultan, it shall be so. Move, dogs! We are finished! Warriors of the Sands, servants of the Sultan, we stand as stone. I go forward. There will be nothing left. I go. I go. Yes, Sultan, if you will it. For the Djinn! Summoner of Djinn. Servants of the Sultan. Warriors of the Sands! Só tem um chabu. What does my Sultan command? To battle! The Djinn are with me. We serve! Yes, Sultan! Não sei se eu sinto próxima vitória, não, viu, jogo? We stand as stone! Nossa, velho! Quem vence? Um bando de escravos que não tem a mínima vontade de lutar? Ou um guerreiro milenar que voltou dos mortos? Aparentemente os escravos vencem. Ok, acho que a gente não perdeu ninguém, infelizmente. O Kemmer vai ser spoilado e ocupado. Tudo nosso. Caravana concluída, muito bom. Mandemos outra para. Deixa eu ver. Essa região de baixo não paga nada, velho. É sempre aqui em cima que dá dinheiro. Wizard Supreme of Araby. Attend your king, slaves. The Serpent Lord. As sure as the sun rises. Numas. Wonder and might. Deixa isso daqui. Vou deixar isso daqui. Wonder and might. Summoner of Djinn. Agora estamos montando um carpete. Foi canalizador arcano, aterramento. Agora os patos flamejantes também. Might and magic! Você, deixa eu ver. Ataque corpo a corpo. You stand before the Sultan. Vem aqui. Wizard Supreme of Araby. Land of the Dead. Wonder and might.
Behold the desert's fury! Antes que o Manfred venha aqui pegar, né? Vou aproveitar. Sorcerer Avarin! Summoner of Djinn. Commander of Djinns. Você vai atacar esse cara aqui, né? O exército dele está fraco. A guarnição não está fraca, mas o exército... Commander of Djinns. Esse está. Devoted to Araby. As sure as the sun rises. The Serpent Lord. You defy me? Kill them all. Suffer not the fool tenant another mess to clean. As Sultan, I accept. To me, puerile filth. Lord and Master. Summoner of Djinn. Cerca aqui a bagaça. The sands rise. Devoted to Araby. I go. Your name will be lost from the taste records. Taste my might. Nossa assassina. Segue seu caminho. Sail for Kernos. Kill them all. End their infantile existence. Ele quer matar bem, mas bem ter nomado, né? Suffer not the fool to live. Abutre gigante. Acho que vou liberar isso aqui. Agrupamento de guerreiros, um lugar para as tribos nômades colocarem de lado suas diferenças e se unificar. Nos tempos mais terríveis. Vai desbloquear os Dervishers, os Nomad Trackers e os Jezails. Kill them all! Isso vai dar um trabalho. Puerile filth! The desert's fire! Just what I need, another mess to clean. Coisa daqui vai morrer bem menos gente, né? Então, só dá-lhe. Commander of Djinn. O lugar desse não ter mapa custom é um crime pra mim até hoje. Faz esse hospital de campo aqui. Uma tenda onde os farmacêuticos praticam até que eles possam se mover para a próxima cidade. Isso. Animúnculos de Shihab, arremessadores de Napta. Shihab e Bin Alin e seus experimentos malucos com jeans e máquinas de guerra resultaram no Animúnculos, um arremessador de Napta dirigido através do desejo de um único Ifrit de fogo aprisionado. Commander of Djinn. Interessante. Bom, você vai buscar Taprax, então vamos colocar aqui também. Investidores das dunas. As areias das dunas. As dunas de areia são tão grandes que um homem pode apenas atravessá-las com sua montaria confiável. Mais 12% de bônus de investida para os camelos. Os cavalos. Os cavaleiros arabianos, os cataprax, as cordas encantadas e os wagzen. Hein?
Wizard Supreme of Arad. You stand before the Sultan. Lord and Master. As sure as the sun rises. Bem, capacidade de carga. Passemos. Pacto de não agressão. Bom, eu não pretendo atacar você, mas está muito longe. As sure as the sun rises. As sentinelas por enquanto se foram. You stand before the Sultan. Você, deixe-me ver. Vou fazer seu exército com esse cara do deserto que eu tô liberando lá. The Serpent Lord. Já vai voltar para o Raik. Yes, yes, all right. Vou começar a investir lá para o sul, pro norte. You stand before the Sultan. I go. Tremble before my power. The desert wind shall carry me. I am not that young anymore. Bom, seguindo a temática de fogo, eu ajudo que você pegue isso daqui, né? Essa artilharia. Tremble before my power. I require an escort. Commander of Jinns. Forest Defender, raise anchor! Come about!
aqui embaixo, vocês... Fenômeno! Bandeira do Grifo. A bandeira do Grifo era o estandarte pessoal de Magnus o Devoto, um símbolo de coragem e sacrifício do Império, que possui efeito oposto ao oscilar frente aos inimigos. Liderança mais 12, defesa corpo a corpo mais 12 e tira a liderança dos inimigos em volta. Vem aqui de novo. Devoted to Arabi. To me, I go. Wonder and might. As sure as the sun rises. You stand before the Sultan. Aqui. Sorcerer of Arabi. Tira esse, deixa o outro. The Serpent Lord. Esse gênio aqui tá com 6 de vida. Eu não sei nem como que ele tá vivo ainda. Lord and Master. Cetrão indefectível tá de volta. Might and magic. Sorcerer Avara. Passar esse turno aqui tá bom de Warhammer por hoje que... Já fiz o que eu queria. Eu tô pensando agora, se eu vou pro Dotinha, se eu vou pro Deep Rock. O que vocês preferem? Pô, tá conseguindo recrutar a guarda da tumba ali ainda, velho. É um sacrifício matar a guarda da tumba. O cara tá tendo minha caravana do nada, mano. Isso. É, eu vou perder a caravana desse jeito aqui. O timing não podia ser pior, né? Vamos lá, vou tentar machucar. Mas não tem muito arqueiro, então a gente pode aproveitar pra usar os camelinhos arqueiros pra pegar eles. Mounted Warriors! Que são vocês? Ah, são os Crossbow que eu recrutei. We cast death as rain. To me, warriors. We stand as stone. What does my Sultan command? I go. To me, warriors. Kazook. We serve. Forward, soldiers! Ranged unit, Sultan! Vamos lá, camelinha. End them!
like the desert wind. Man and beast, serve! Forward, soldiers! For a sultan! Nossa, cara, we do not faz withdraw, mais uma vítima. As my sultan commands. O negócio funciona yes, pra sultan. Nada, hein? Give them no quarter, as my sultan commands. Yes, sultan. Like sand and wind. Like the desert wind. For the djinn, we serve. Move, dogs! Mounted warrior. Forward, soldiers! Like the desert wind. If you will it, move, dogs! Yes, sultan. If you will it. What does my sultan command? Warriors of the sands. Mounted warriors. It shall be so, as my sultan commands. We cast death as rain. To me, you will feel the sting of the scorpion. We stand as stone. Sigmar guides us. Find your targets! Find your targets! Man and beast, serve! Servants of the Sultan, it shall be so. Sands consume them. Like the desert wind. Warriors of the sands. Fire! Mounted warriors. Ranged units, Sultan. We do not withdraw. Like sand and wind. Deixa o filme para o Sheik já em Rabeiro. Attack. We serve for our Sultan. There will be nothing left. Flee, you fools. We cast death as rain. Não parece tanto evento de enfrentar man and beast, exército nessas caravanas da Arábia. If you will it. É difícil ter uma caravana de elite. Vai com Katai. For the djinn, we are finished. Tropas, yes, né? Sultan. A outra caravana tem defeito. Unit, Sultan. Yes, Sultan. We stand as stone. We serve. Move, dogs, to battle. Like sand and wind. Man and beast, serve. For our Sultan, we cast death as rain. We are Sigmar's heirs. It's all we have. The Sultan has abandoned us. Mounted warriors, as my sultan commands. Ranged units, sultan. Devoted to Araby. Move now! Lord and master. We cast death as rain for the djinn. By Ulrich's rock! Ranged units, sultan. Yes, sultan. What does my sultan command? Seventh sevens of djinns descend upon you. If you will it. We serve like the desert wind. Sands consume them. It shall be so. The empire endures. Ranged units, sultan. Man and beast, serve. Warriors of the sands! Crossbowmen! By Karl Maraz! Ranged units, sultan! Servants of the sultan! Mounted warriors! Devoted to Araby! We are finished! Forward, soldiers! Men of Araby! The sultan's life! Essa caravana não morre, acho que ela só vai recuar, mas acho que ele consegue atacar de novo. Morre todo mundo, não, infelizmente. Quero deixar as saudades da caravana aí. Pelo menos eles perderam aí umas unidades e o general level alto. Pode acontecer, né? Ossos da. Como é que é? Enfim, é o problema da profissão. Tá, vamos salvar aqui que depois dessa derrota aí, também já deu bastante tempo de Warhammer por hoje, tá bom.